Olá, amigos. Mais uma vez estamos juntos. Eu sou José Natal, docente espírita Amor e Caridade de Bauru. E já agradecendo mais essa oportunidade de estarmos juntos, né? Nessa tarde, nesse encontro, né? Nós vamos falar sobre Jesus, a sua divina proposta. Já tendo como a segunda parte, que nós falamos na semana passada sobre Jesus e a sua divina proposta, e precisávamos encerrar, falar um pouco mais sobre essa maravilha, né? Esse ser tão maravilhoso na nossa vida, que é o nosso irmão maior. Nós vamos fazer nossa oração, nossa prece de abertura, e depois nós vamos iniciar a nossa explanação. Senhor Jesus, querido mestre, querido irmão, já agradecendo por essa oportunidade de estarmos juntos mais uma vez. Senhor, o que te pedimos, Senhor, é que nos ajude, intuindo, nos dando tudo o que se faz necessário para esse encontro. Querido mestre, vibramos pelas famílias, por aqueles que, na verdade, estão vindo de encontro às palestras, aos estudos, diante de um esforço para o seu aprimoramento espiritual, moral, intelectual. Mestre, são tempos difíceis, são tempos melindrosos, são tempos em que muitos de nós estamos vacilando em nossa fé, mas Senhor, permita, querido Mestre, que possamos lembrar do teu amor, da tua misericórdia, do teu carinho. Nos ajude mais uma vez nesse encontro. E que a tua paz, a tua luz atinja os lares, os corações dos nossos queridos irmãos, nossos amigos que estão junto de nós nesse momento. Que assim seja. Na última palestra, né, nós falamos sobre o encontro de Jesus e a sua divina proposta, né? Concluímos que a proposta de Jesus está além de qualquer movimento material, né? É uma. Algo assim de uma forma vultuosa do nosso interior. E nós continuamos dentro do nosso raciocínio. Nós falamos sobre pessoas, né, que tiveram essa felicidade de encontrar com o Mestre, ainda no seu plano terreno, e essas pessoas foram se encontrando com Jesus, né, foram buscando do Mestre o socorro para suas vidas. E alguns pontos importantes salientarmos, nos lembrarmos de alguns personagens que nós falamos, por exemplo, o cego de Jericó, Bartimeu, filho de Timeu. Esse moço, quando ele viu que Jesus estava se aproximando junto à multidão, né, pelo ruído que ele gritava: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. E alguns queriam impedir dele gritar, dele clamar. Não, ele gritava mais alto ainda: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. E assim, Jesus parando, né, foi ao encontro dele, e houve foi estabelecido um diálogo entre eles. Nós vamos ver mais para frente, não é? E assim ele explanou qual era o seu desejo. Em outro ponto também, mais um que recebeu, foi felicitado com a presença de Jesus, foi Zaqueu, né? Aquele homem aquele chefe dos publicanos, em que tinha um grande desejo de ver Jesus, né? Que na verdade não era só ver, já tinha algo mais no seu íntimo. E ele subindo naquela árvore, né? Que na árvore. No Evangelho fala figueira brava, em alguns estudos diz sicômoro, que é uma árvore da época, tipo daqueles lugares, próprio daqueles lugares, sicômoro. No Evangelho fala em figueira brava, cada um dentro da sua definição, mas o que importa aqui não é a árvore, é a atitude de Zaqueu na esperança de ver Jesus. Subindo naquela árvore, ele esperava Jesus passar, simplesmente passar. Mas ele foi felicitado em que Jesus parando, né? Disse para ele: Zaqueu, desce depressa, hoje me convém pousar na sua casa. Nós comentamos na palestra anterior
E também o terceiro personagem do que nós vamos narrar é aquela mulher que é com aquela hemorragia, que na esperança de ser curada, 12 anos com aquele fluxo de sangue, perdão, ela foi, né, empurrando a multidão, se apertando no meio da multidão, até tocar nos vestidos de Jesus. E Jesus parando: quem me tocou, que de mim saiu virtude. É, e os discípulos já: Senhor, mas como é que nós vamos saber? Essa multidão aqui, o Senhor pergunta: quem te tocou? E Jesus disse: não, alguém me tocou porque de mim saiu virtude. Né? O que nós queremos concluir com esses três personagens, com essas três pessoas que receberam essa dádiva do Mestre? Existe entre os três um ponto em comum. Concluindo o nosso raciocínio, o ponto em comum aqui é a multidão. Os três estavam envoltos com uma multidão, né? Primeiro, a multidão caminhava com Jesus e alguém querendo barrá-lo, ele gritava mais alto, pedindo a misericórdia do Mestre. Zaqueu também, Jesus com a multidão, e ele, sendo de pequena estatura, não conseguia ver o Mestre. Então, a atitude de subir a árvore. E aquela mulher também, no meio daquela multidão, estava o Mestre, cercado de pessoas que queriam, de uma forma ou de outra, ter um contato com o Mestre ali para receber dele alguma resposta, algum livramento, algum milagre, vamos falar assim, né? E que nós precisamos analisar aqui, dentro da nossa reflexão, que cada uma dessas pessoas, eles venceram essa multidão de uma maneira, vamos dizer assim, né? Eles conseguiram passar essa multidão ou transpor essa multidão à sua maneira. O cego de Jericó foi clamando, foi buscando, gritando cada vez mais alto. Não que nós vamos gritar, nós vamos... Não, aqui ele gritava para atingir o Mestre, nem precisava gritar. O sentimento, a sintonia dele já alcançaria o Mestre. Mas o nosso íntimo, nas nossas orações, nós temos que clamar com fé. Esse grito interior tem que ser estornado, né? Orar com convicção, que o Jesus vai nos ouvir. Não importa a multidão. Não. Multidão essa de desânimo, de falta de fé, combatimento espiritual, né? A mídia aí, estamos acompanhando essa pandemia, nos abate, nos traz preocupação. São multidões que vêm para abalar a nossa fé. Mas vamos clamar, tirar o nosso grito do nosso íntimo. Zaqueu, então, ele achou a sua forma de vencer essa multidão, né? Subindo numa árvore, né? Quando nós oramos, irmãos, nós subimos o nosso padrão vibratório. Quando nós entramos em comunhão, quando nós buscamos do alto a sua presença, né? Nós subimos. Zaqueu subiu numa árvore. Dentro desse simbolismo, subindo o nosso padrão vibratório, nós vamos transpor essa multidão. E nós vamos atingir, através da sintonia, o Mestre. Tá claro? E a mulher do fluxo de sangue também, ela conseguiu transpor essa multidão, vencer essa barreira. De que forma? Perseverando. Mesmo fraca, né? Porque ela estava num processo hemorrágico. Estava anêmica, fraca, mas ela foi. A movimentação da fé levou ela até o Mestre. É isso que nós temos que ter em nós. Mesmo fracos, nós precisamos perseverar, empurrar de lado as dúvidas, os questionamentos, os abatimentos e se achegar ao Mestre. Está claro esse raciocínio? O que nós precisamos também nos lembrarmos no nosso raciocínio, aquela transformação da água em vinho, em que o noivo, né, serviu o melhor vinho
Depois do vinho, né? Indagado pelo mestre-sala, todos põem o primeiro, o vinho bom primeiro, para depois pôr o inferior. Você fez o contrário. Você pôs o melhor vinho depois. As narrativas dos espíritos dizem que todos tomaram aquele vinho maravilhoso da transformação e ninguém se embriagou. Será que existe alguma dúvida que Jesus poderia embriagar alguém? Não. Esse vinho não embriagou ninguém. Foi um vinho que veio, na verdade, para complementar a alegria daquele casal, dos seus familiares, e que não embriagou ninguém. Nós não podemos deixar a nossa fé, o nosso desejo por uma religião nos embriagar. Não. O bom sabor de Jesus não nos embriaga, né? Não nos traz fanatismo, não. Não, vamos largar tudo, não, de forma nenhuma. O que Jesus traz para nós é uma alegria do bom vinho, que esse vinho venha nos trazer um processo de movimentação interior, de reforço, de ânimo interior, para que possamos ir vencendo as barreiras. Nós temos que entender que o mestre respeita, né, como foi o cego. O que queres que te faça? Que eu veja, mestre, que eu veja. Revendo que a individualidade de cada um. Jesus respeita o livre-arbítrio de cada um. O que queres que te faça? Que eu veja. Ele não foi já? Não. Ele faz a sua indagação. O importante é essa conexão com o mestre. E o mestre conhece a nossa individualidade. Ele conhece a nossa idade espiritual. E nem por isso vai faltar em nós a oportunidade, como esses três personagens que nós resumimos, de se achegar ao mestre. Não é? O importante é deixar bem claro que a sintonia... vamos gravar bem essa palavra, sintonia. Tá? E nesses pontos em que nós narramos todos esses milagres, esses encontros, essas libertações, uns vêm pela dor. Nós percebemos. 38 anos, aquele homem paralítico numa cama. Jesus foi ao encontro dele. Outros vêm na essência da humildade, como aquele centurião que nós falamos na palestra anterior. Ele foi rogar, interceder pelo seu criado, que estava paralítico. Estava enfermo, na verdade. Outros chegando ao mestre, mostrando a sua essência de caridade. Né? O que nós precisamos, assim, estar bem atentos, que o maior movimento na nossa vida é o movimento interior. Tá? Que todas essas libertações, esses milagres, esses prodígios, de imediato atinge a nossa parte material, nos trazendo empolgação. Essa empolgação é que leva muitos a procurar Jesus, né? Mas esquecendo do principal, que a nossa vida não se resume só na parte material, muito mais na nossa evolução espiritual. No livro Caminho, Verdade e Vida, capítulo 8, Paulo aos Filipenses, ele diz assim, que nós precisamos, na verdade, buscar o mestre de todo o nosso coração. Né? Para executar a sua divina missão de amor, olha o que diz o livro. Jesus não contou com a colaboração imediata de espíritos aperfeiçoados e compreensivos. E sim, aniquilou-se a si mesmo, tomando a forma de servo, fazendo-se semelhante aos homens. Ele se aniquilou. Imagina. Um espírito da envergadura do mestre se aniquilar, tomar a forma semelhante dos homens.
Não podíamos ir ter com o Salvador em sua posição sublime. Nós não temos condição. A presença, a virtude do Espírito de Luz, a energia do Espírito de Luz é tão forte, nós não conseguimos. Né? Todavia o Mestre veio até nós, apagando temporariamente a sua auréola de luz, de maneira a beneficiarmos, sem atrações de sensacionalismo. Olha aqui, livro Caminho, Verdade e Vida, tá bom? Ninguém alegue conquistas intelectuais ou sentimentais como razão para desentendimento e humilhação aos irmãos mais simples. De forma nenhuma. Arrogância. Muito cuidado, isso é perigo. Em nenhuma passagem do Evangelho, irmãos, Jesus diz, eu te curei. Ele sempre dizia, a tua fé te salvou. A tua fé te salvou. Então eu trouxe aqui para nós um anexo a respeito de fé. Ah, mas fé, o que é fé? Então vamos lá. Numa acepção, entende-se como fé, é isso que nós vamos narrar e vamos ler, está no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 19. Tá? É o item 3, a fé que transporta montanhas. É importante nós irmos falando os livros, é que as pessoas que nos acompanham depois possam buscar, complementar a ideia. Numa acepção, entende-se como fé a confiança que sentem na realização de uma coisa, a certeza de atingir determinado fim. Ela dá uma espécie de lucidez que permite se veja em pensamento a meta que se quer alcançar e os meios de chegar lá. De sorte que aquele que possui caminha, por assim dizer, com absoluta segurança. Num como no outro caso, pode ela dar lugar ao que se executa em grandes coisas. A fé, perseverança. É, vamos sempre lembrar dos três personagens que nós estamos acompanhando. A fé sincera e verdadeira é sempre calma. Faculta a paciência que sabe esperar, porque tendo seu ponto de apoio na inteligência e na compreensão das coisas, tem a certeza de chegar ao objetivo. Por isso Kardec dizia, espírita, amai-vos, espíritas, instruí-vos, quer dizer, tendo a inteligência e a compreensão das coisas, não uma fé cega, mas uma fé raciocinada, uma fé consistente, sabendo que as coisas, ao seu tempo, vêm ao nosso encontro. Né? Por quê? Porque nós temos fé, nós esperamos dentro da nossa capacidade, da nosso trabalho, da nossa observância, nós temos fé que as coisas vêm ao nosso encontro, no tempo determinado por Deus. Quando as coisas têm a certeza de chegar no objetivo visado. A fé vacilante sente a sua própria fraqueza. Quando a estimula o interesse, torna-se furibunda e julga suprir com a violência e a força que lhe falece. A calma na luta é sempre um sinal de força e de confiança. A violência, ao contrário, denota fraqueza e dúvida de si mesmo. Ok, pessoal? O poder da fé demonstra, de modo direto e especial, na ação magnética por seu intermédio. O homem atua sobre o fluido, agente universal, modifica-lhe as qualidades e lhe dá uma impulsão, por assim dizer, irresistível. Quer dizer, por intermédio, ação magnética. Como será que Zaqueu acessou Jesus? Né? Como que aquele cego acessou Jesus? Foi gritando? Não. Foi a fé, foi uma ação magnética. Né? Daí decorre que aquele que um grande poder fluídico normal junta ardente fé, pode, só pela força da sua vontade dirigida para o bem, operar esses singulares fenômenos, quer dizer, a ação fluídica, né?
magnética, poder fluídico na ação do bem, né? Cria uma forma de atingir os objetivos. Qual era o objetivo dessas três pessoas? Serem curadas, serem libertas, né? Então, essa ação é que vem nos impulsionar. Decorre que aquele que é um grande poder fluídico normal junta ardente fé, pode, só pela força da sua vontade dirigida para o bem, operar singulares fenômenos. Ok? Tá claro, gente, a respeito da fé? Nós podemos depois, né? Um dos nossos irmãos que estão sempre aqui junto de nós, falar sobre a fé. Um tópico, uma palestra só sobre a fé. Vamos continuando. Em um ponto bastante importante, Jesus pergunta para o cego: que queres que te faça? E via de regra, ele perguntava? Não. É óbvio, o rapaz é cego, né? Na passagem do cego, parece sem sentido uma pergunta dessas, né? Se queres que te faça a respeito, mas aí cabe o quê? O respeito do livre-arbítrio. Queres que te faça? Porque, de repente, a resposta desse homem podia ser outra. De repente, ele não estaria disposto a enxergar. Porque enxergar, irmãos, traz responsabilidade. Enxergar traz encargos na situação dele. Estava na mendigância, paradinho na porta da cidade, recolhendo as suas moedas, a sua esmola. A partir do momento que ele passou a enxergar, o que, que aconteceu? Precisou trabalhar, né? Precisou cuidar da sua busca cotidiana, do seu material, da sua sobrevivência, né? Mas são poucos cegos que querem realmente enxergar. E se o seu desejo fosse querer ser rico ou continuar na ociosidade? Né? Aqui é um ponto importante, né? Quando se fala em mudança, quando se fala em atitude, quando se fala em melhora espiritual, quando se fala em deixar algum vício, alguma coisa que está, na verdade, não é no distanciando de Deus, magoando Deus, não, não é isso não. Está trazendo aflição para o nosso espírito. A Deus ninguém magoa. A sublimidade do Mestre Jesus, não é isso. O que está trazendo prejuízo para nós, certas atitudes, certos erros, certos vícios, certas manias, né, que vamos dizer assim, vem trazer para nós tristeza. E quando se fala nessa mudança, nessa reforma íntima, muitos querem continuar cego, né? Continuar não entendendo ou não enxergando aquilo que precisa ser mudado. A possibilidade, não mudando o passo, né? E onde entra na paralisia espiritual. Uma coisa importante para nós observarmos, né, nessa proposta de Jesus, nesse contexto em que nós estamos falando de Jesus: vinde a mim todos que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Vinde a mim, vinde. Ah, fica aí parado que eu vou até vocês. Não. Um caso remoto aqui que nós observamos, em alguns pontos, sim, ele vai em encontro de pessoas que não tinham condição. Mas através do espírito, através do pensamento, através da sintonia, através do clamor de cada um, eles conseguiram acessar o Mestre, conseguiram ir até o Mestre, na sua comunhão. Vinde a mim, vinde a mim. É isso que nós precisamos, ir até o Mestre. E para ir até o Mestre, qual a multidão que está nos acercando, que está nos oprimindo? Do orgulho? Da arrogância? Alguma coisa que nós precisamos mudar e eu não vou mudar porque eu sou assim? Então vinde, vinde. O Mestre está longe. Quando aquela mulher observou Jesus, ela traçou um plano, ela traçou uma rota para chegar no Mestre, né?
Eu vou chegar. Quantos empurrões ela levou? Quantos? Por ser uma mulher. Já vamos? Porque a mulher na época, para vocês terem uma ideia, quando se fazia o censo na época, contava-se somente os varões, só os homens. Mulheres e crianças não eram contadas. Por que esse interesse nos homens? Por uma possível guerra. Então o censo era feito dentro de um planejamento de guerra. E as mulheres não tinham valor nenhum. Em alguns países ainda, em algumas religiões, vamos dizer assim, ou algumas tradições, as mulheres ainda são bem aniquiladas. Né? Vamos entender o que, que essa mulher não escutou? Né? Mas ela foi. Ela chegou. Ela traçou uma meta na sua vida. E ela chegou. É isso que nós precisamos. Né? Quando buscamos Jesus em nossas dificuldades, como que nós falamos? Como que nós buscamos? De que forma nós oramos? Vamos pegar um exemplo? Mestre, o Senhor está vendo minhas provas. Não peço que as tire, mas que me dê sabedoria, paciência, resignação para passá-las. O que hoje está me ferindo, como aquela coroa de espinhos ferindo a minha mente em forma de negativismo e perturbações. Não quero que tire, mas que o Senhor me auxilie a passá-las. Ai, Jesus me liberta, Jesus me tira dessa prova. Não! Vamos pedir para que o Mestre nos acompanhe nessa prova, nos ajude, porque todas as provas na nossa vida são aprendizados, são matérias que são colocadas na lousa, no quadro negro, na lousa da nossa vida, e que nós precisamos transformar o que está sendo colocado em forma de palavras e letras, em formas práticas, né, no dia a dia. Ah, mas está tão difícil. E vocês querem ver uma parte também em que o Mestre nos ensina? Quando Jesus estava indo ao Calvário, ele caiu com a cruz. Né? Ele caiu. As suas forças como homem, como matéria, não aguentou. Ele caiu com aquela cruz. E tinha ali um hortelão, né? Alguém que cuidava ali de uma plantação. Opa! Vem cá, me ajudar a carregar a cruz aqui. E era a ordem dos soldados, ele não podia falar não. E ele foi lá e ajudou a carregar a cruz. Quer dizer o quê? Precisava o Mestre dar esse exemplo para nós? Não. Mas ele demonstrou o quê? Que muitas vezes nós vamos cair com a cruz. E que também nós vamos ter sempre pessoas. Porque Deus age nos homens através dos homens. Às vezes nós podemos estar esperando um anjo, um espírito de luz que venha, não. As coisas vão sendo preparadas em que as pessoas vão se aproximando, né? Através da orientação ou da intuição vinda do alto para nos auxiliar, nos ajudar nas nossas provas. É essa fé raciocinada. Porque enquanto nós ficamos esperando o anjo, o Espírito de Luz em nos socorrer, nós vamos perecendo, nós vamos duvidando da nossa fé. Mas quando nós cremos que de uma maneira ou de outra, o socorro virá, com certeza. Né? Essa fé raciocinada. Nesse clamor, sempre uma voz silenciosa do governador espiritual, nosso Mestre Jesus. Se nós de fato desejamos no nosso íntimo, do nosso ser a cura, a mudança, com certeza ela ocorrerá. Nada, irmãos, de boca para fora. Nada. Ah, aquelas orações, sabe? Aquelas, não. Sabe, o espírita, ele tem que fazer as suas preces com sentimento. Nada de decorada, coisa decorada. Aquela prática, não. O nosso íntimo tem que se manifestar. Importante é que os verdadeiros adoradores adorem o Pai em espírito e verdade. O nosso espírito se comunica com o alto. Né? E muitas das vezes a nossa parte exterior, a nossa matéria, impede que esse espírito se manifeste.
E ele precisa manifestar. Ele precisa gritar, ter esse encontro com a espiritualidade. Ah, mas eu estou numa tristeza de alma, depressão, é isso e aquilo. E o mais, assim, que a gente precisa observar a muitos, a ideia do suicídio. O homem espiritual, ou o espírito, a alma está oprimida dentro e a matéria está oprimindo o meu espírito. E ele precisa se manifestar. Seja em lágrimas, seja em clamor, seja em grito como cego, seja subindo na árvore, né? Aumentando o seu padrão vibratório, mudando. O que é mudar o padrão vibratório? É tirar do dia a dia algumas manias, alguns resquícios de ignorância, de orgulho, de materialismo. Isso vai subindo o nosso padrão vibratório. E o nosso espírito vai tendo acessibilidade ao Pai do Alto. Tá claro, irmãos? Hã? Infelizmente, muitas doutrinas baseiam-se em curas, milagres e prodígios, sendo que o maior milagre é o da transformação, da renovação. O de abdicar dos nossos próprios interesses, acabamos de falar, quando esses colidem com os ensinamentos do amor ao próximo. A grande enfermidade que nos atinge, que atinge a humanidade, egoísmo. Motivo pelo qual, né? Vamos entender que motivo pelo qual começou num simbolismo a água transformada em vinho. Primeiro milagre, a água transformou em vinho. Esse poder da transformação, da mudança em nossa vida. E o que nós precisamos entender que os dogmas são barreiras para atingir o mestre. Enquanto eu estou praticando os dogmas, procurando os dogmas como uma forma de servir a Deus e... Vejam bem, não está aqui uma crítica severa a nenhuma doutrina. São despertos que nós precisamos entender e procurar buscar diante da luz do Espiritismo. Por quê? Porque muitas das vezes essa percepção, esse entendimento, né? Às vezes a pessoa acha a doutrina espírita simplista. Ah, mas lá não tem movimento, lá não tem imagem, lá não tem isso, não tem... O espírito é muito... Não, é só estudo. Não. Nós buscamos entendimento do alto, né? Porque enquanto nós estamos presos a dogmas, ah, tem que fazer isso para poder atingir aquilo. Não. Senhor, eis-me aqui. Eis aqui o meu coração, eis aqui os meus sentimentos, eis aqui as minhas dificuldades, eu preciso, como foi dito lá, né? As minhas provas, eu preciso vencer as minhas provas. Né? Assim seremos o grande milagre da nossa vida, né? Saindo do fundo do cárcere do egoísmo, da solidão e da dor da alma. Falamos lá atrás, aflição tantas vezes intratáveis, o que levou Zaqueu, né, a abrir a sua fortuna pela presença do mestre em sua casa, como querendo dizer, não vai mais embora, fica aqui comigo. Está vendo? O que leva um homem rico, chefe dos publicanos, a subir numa árvore? O que levou? Essa aflição de alma, né, muitas das vezes intratáveis. Não acha? É remédio, é remédio, é remédio. Não, às vezes é tão simples. É soltar o espírito, deixar a matéria, modificar as atitudes exteriores da matéria para que esse desprendimento, esse cárcere interior possa ser aberto. Né? As pessoas às vezes não querem serem amadas, têm medo de amar, têm medo de sofrer. Tem medo de abrir no coração ao amor, serem invadidos por algum sentimento, as pessoas tomarem... Não, isso chama-se egoísmo. Chama-se egoísmo. Né? Como afirma a psicoterapeuta Hannah Wolff, Jesus não olha somente o sintoma, né?
quer conseguir a transformação que permitirá eliminar o sintoma. Tá claro, irmãos? Porque se ele olhar o sintoma, né, resolve o problema hoje, amanhã volta de novo. Ah, vou tomar um passe no centro, ah, eu vou buscar vibração, né? Assim que abrir as casas espíritas, volta de novo os passes. Vamos tomar um passe, puxa, vamos lá. Entra aqui, busca o passe. Aquele momento, o sintoma é eliminado. Só que as obras, as atitudes negativas não são modificadas. O que que acontece? Ah, daqui a pouquinho o sintoma volta. Porque todos nós temos os nossos sintomas. Todos nós temos os nossos pontos fracos espiritualmente falando. Assim como nós temos nossos pontos fracos, né, materialmente falando. Uns têm problema, né, de pressão alta, outros têm problema de pâncreas, outros têm problema de diabetes, problema de fígado. Cada um tem o seu problema. E quando, na verdade, alguma coisa se aproxima, né, aonde vai atingir? Qual o primeiro ponto a ser atingido? O ponto nosso vulnerável. Espiritualmente é a mesma coisa, né? Então, se eu não me cuido, se eu tomo algumas atitudes aí que me levam aos exageros, eu vou... Aonde eu vou ser atingido? Meu ponto fraco. Espiritualmente é a mesma coisa, né? Eliminou o sintoma naquele momento. E nem nesse momento que estamos aqui na palestra, né? O coração está bem contrito, bem voltado à palestra. Mas daqui a pouco... sai da palestra, já vai brigar com o filho, já vai, né, já vai, como diz o outro, olhar o vizinho com maus pensamentos. Isso nos derruba. Aquela pessoa lá e já manifesta um desejo contrário para aquela pessoa, para aquele vizinho, enfim, para aquele amigo do trabalho. Não podemos fazer isso. Não. Segurar. Renovar os nossos sentimentos. Oh, que Jesus abençoe aquela pessoa. Que Jesus abençoe. Mesmo, né, que percebemos que alguma coisa negativa está nascendo. Mas não sai da nossa boca. Não atinge a nossa mente. Está claro, irmãos? É uma luta. Primeira base, né? Primeira base. A sustentação. Para que essa mudança possa ser com maturidade. Exemplo, maturidade essa que nos permite dizer ao Pai que eu seja capaz, querido mestre, de enxergar os meus pontos fracos e os meus pontos fortes também. Deus, que eu seja capaz de enxergar o que vai destruir a minha vida. Quer dizer o quê? Trazer atraso na minha encarnação. É. Às vezes tomamos algum passo na nossa vida, algum passo até momentâneo, de vingança, de ódio, enfim, que vem atrasar a nossa encarnação. Né? Às vezes o plano que nós fizemos no nosso projeto reencarnatório está tão bonito, tão bem feitinho e vem vindo, e aparece lá uma determinada barreira na nossa vida. Primeira barreira essa que nós buscamos, vamos deixar bem claro. E nós tomamos alguma atitude, né? O que que Jesus faria no meu lugar nessa situação? Esse pensamento. Ponto importantíssimo. Deus, que eu seja capaz de enxergar o papel de cada pessoa na minha vida, inclusive das pessoas que eu não gosto ou que não são totalmente do meu agrado. Ou que se julgam meus inimigos. Olha. Interessante, né? Por que será que essas pessoas estão na nossa vida ou no nosso caminho? Para quê? Para o nosso aprendizado. Como que eu vou praticar o amor ao próximo? Como que eu vou praticar a indulgência? A benevolência? Eu tenho que praticar. Dar amor ao filho, dar amor para quem me dá amor, é fácil, é simples. Né? Agora, praticar é nessas circunstâncias em que essas pessoas aparecem, às vezes, num momento tão impróprio na nossa vida, não é?
Às vezes nós estamos numa situação tão difícil e vem mais um para dar mais uma alfinetadinha na nossa tristeza, ou na nossa, mais uma machucadinha naquele lugarzinho nosso que já está tão machucado. Né? Por quê? Para que venha a ver nós a resignação, né? Para que possamos praticar o perdão. Né? A hora que eu sair dessa situação, aquela pessoa vai ver comigo. Pronto, não vai sair nunca dessa situação. Vai continuar nessa situação. Se essa situação é provocada, às vezes, para que possamos aprender que nós precisamos modificar os nossos pensamentos, e nós pensamos que saindo dessa situação eu vou tomar uma atitude contrária, pronto. Já está aí a tristeza tomando a nossa alma novamente. Tá, irmão? Vamos lá. Sabe o que mudaria na nossa vida tal maturidade que nós estamos aqui? Né? O que é maturidade? Né? Às vezes a pessoa ela pode ser adulta, mas não tem maturidade. Né? Quantos filhão bonitão, 40, 35, 40 anos, estão na aba do papai e da mamãe ainda? Falta do quê? Maturidade. Maturidade, né? Maturidade em todos os sentidos. Agora, quando nós ganhamos uma maturidade espiritual, né, nós começamos a entender o que o mestre, o que os ensinamentos de Jesus podem trabalhar na nossa vida. E vamos entender uma coisa. O filho de uma casa, um filho com maturidade numa casa, o pai tem um diálogo com ele praticamente na mesma altura. Por quê? Ele tem maturidade. Agora, um filho sem maturidade, o pai está sempre preocupado. O pai está sempre, né? Como disse, vamos usar um termo bem, com o pé atrás. Né? E esse filho, já ele apronta uma. Por quê? Não tem maturidade. Né? Mas Deus despreza? Não. A maturidade, ela vem através das provas, através das lutas, através da nossa compreensão em tudo na nossa vida. O quanto nós precisamos ir vencendo as multidões da nossa vida. Mudaria tudo. Essa maturidade vindo na sua vida mudaria tudo. A compreensão muda tudo. A compreensão, a tolerância. Compreendendo que temos todos os recursos indispensáveis para cumprir os propósitos nessa encarnação. Para o que nós precisamos, será concedido pelo Pai. E não o que nós desejamos. O que nós precisamos será concedido pelo Pai. O que nós precisamos. Qual pai que o filho pedindo peixe lhe dará uma serpente, pedindo pão lhe dará uma pedra? Né? Que nós precisamos para crescer na nossa encarnação. Não que nós queremos, porque às vezes o que nós desejamos, o que nós queremos, no nosso afã, da nossa vaidade, na nossa soberbia, vai nos trazer tropeço. Né? E mesmo muitas pessoas não entendem isso, se revoltam contra Deus, contra a religião, contra tudo, contra todos, não é mesmo? Né? Aí cria-se aí uma pessoa intolerante, uma pessoa difícil de se conviver. E as frustrações, não entendendo que às vezes essas barreiras, essas dificuldades que são colocadas em num determinado plano de grandeza na nossa vida são para nos salvaguardarmos, para nos livrarmos de alguma coisa pior. Vai, não peques mais, para que não te suceda alguma coisa pior. Já dizia o mestre. Pedi e dar-se-vos-á. Buscai e achareis. Batei e abrirá. Quer dizer, o que nós precisamos, com certeza, buscando, nós vamos ser atendidos. Senhor, eu preciso caminhar. Eu preciso ir avante nessa encarnação. Às vezes é uma situação tão difícil na nossa frente, né? Com uma determinada pessoa,
do nosso convívio, enfim, alguma coisa que vem, na verdade, querer nos estagnar, ou querer nos desviar dos nossos propósitos de crescimento. Vamos buscar, né? Vamos pedir para que Jesus, através do Pai, né, ou o Pai através de Jesus, venha, na verdade, fazer o seu movimento, o seu cuidado na nossa vida, às vezes transformando até aquela pessoa que está nos aborrecendo, modificando aquela pessoa. Interessante. Olha aqui, ó, outro ponto importantíssimo. Ama sempre. Pois quem ama, enxerga à frente, enxerga longe. Remédio infalível. O amor é um remédio infalível. Pessoas têm medo de amar, têm medo de ser amado. Cria uma, sabe, cria um escudo, uma barreira ali. E são pessoas frias, são pessoas que às vezes até... quando se aproxima ali o seu mentor, trazendo a ele uma virtude diferente, uma energia diferente, ele não aceita. Pessoa fechada, né? Então não consegue se modificar. Uma pessoa carrancuda, né? E assim, sendo dessa maneira, não amando e não se deixando amar, não vai usufruir das belezas da vida. Porque tudo à nossa volta é relacionado ao amor. Tudo. Essa energia de benefício benevolente, essa energia tão maravilhosa que vem do alto para nós, né? Quando se fala em Jesus, quando se fala no Pai Maior, quando se fala em Deus, nós refletimos o quê? Como essa luz está sobre mim? O amor. Então é o amor que transcende tudo, não é? Quem ama é capaz de enxergar os frutos dentro da semente. Olha, interessante. Né? Quem ama consegue ver boas coisas, otimismo, sabe? Olha para uma pessoa, sabe que ali não está só aquela parte externa, mas tem lá um ser, tem lá um espírito, algo naquele interior daquela pessoa que é muito melhor do que aquela parte externa, de muito mais valor, porque somos todos filhos de Deus. A pessoa que erra hoje ao nosso lado pode, no girar da vida, mudar suas obras e dar um salto para a evolução. Hã? Às vezes nos deixando para trás, presta bem atenção, pois achamos que somos melhor. E aí que está o grande erro, o orgulho, o egoísmo, o atrevimento de julgarmos nosso irmão. Tá? É complicado, é triste o que eu vou falar. Né? A pessoa às vezes ora para tirar a pessoa do caminho. Tira aquela pessoa do meu caminho. Sabe? E o mais grave de tudo isso, às vezes entra até um sentimento de morte na pessoa. Sabe? Para se livrar daquela pessoa, dentro dele nasce até um sentimento. Essa pessoa podia morrer, sabe? Sair do meu caminho. Não, mano. Que caridade está existindo aí? Hã? Se nós conseguimos dar amor a essa pessoa, mostrar a nossa maturidade espiritual, o que que impede essa pessoa de se modificar? E por que comenta aqui no nosso estudo que às vezes essa pessoa pode ser melhor do que nós? Sabe por quê? Porque ela vai ser grata. Porque ela vai ser agradecida por sair daquela situação. Vai ser sempre uma pessoa cheia de gratidão. E às vezes nós somos tão... É aquela parte dos evangelhos, o fariseu e o publicano. Vamos relatar para os irmãos. Os dois foram ao templo orar. O fariseu orava de pé. E o publicano, coitadinho, de joelho, cabeça baixada, e ali ele batia no peito. Hã?
O fariseu dizia o seguinte: Senhor, graças te dou, porque dou dízimo, dou 10% dos meus bens, porque eu faço isso, porque eu faço aquilo, porque, enfim, só, né, se auto-exaltando. E no final ele diz assim na oração: e tão pouco sou igual a esse publicano aí. Quer dizer, ele vendo o clamor do outro, a humilhação do outro, né, e o outro orava assim: Senhor, sou pecador. E batia no peito: Senhor, sou pecador. E ali, humilhado nos pés de Jesus, nos pés de Deus, ele chorava no templo. Aí a pergunta nessa parábola é a seguinte: qual dos dois saiu justificado do templo? O fariseu ou o publicano? Tá? Então, é isso que nós precisamos ter em mente. Cada pessoa tem a sua individualidade. É como uma impressão digital. Cada um de nós tem a sua evolução espiritual, tem sua evolução material, tem a sua evolução intelectual, moral, né? Então, cada um de nós, no seu contexto de vida, no seu contexto reencarnatório, cada um de nós traz a sua bagagem. Por isso, Jesus exemplifica lá: o que queres que te faça? Né? Dentro da nossa bagagem, dentro da nossa individualidade, nós não vamos ser, na verdade, invadidos. Por isso que Jesus diz: vinde a mim e eu vos aliviarei. Né? Levanta. Né? Uma parte interessante também que nós precisamos aqui recordar, já que nós estamos mexendo em transformação, em fé, em mudança, nos traz uma parte interessante Marcos, no capítulo 4, do verso 35 ao 41. Evangelho Marcos, a respeito da tempestade acalmada. Os discípulos estavam no alto mar e o mestre, depois de um sermão, vamos dizer assim, de uma pregação naquela multidão, ele deitou lá na proa do barco e dormiu, cansado, né? Dentro da sua matéria. Dormia tranquilamente. E os discípulos naquele barco, de repente, levantou uma grande tempestade. E a tempestade foi apertando. Daqui a pouco o barco começou a encher de água. Né? E aí entrou o desespero. E, mestre, acorda. Não te dá que nós perecemos? E foram acordar o mestre. O mestre levantou, estendeu a sua mão, né? O vento acalmou, o mar também se aquietou. Né? Quem é esse que até o mar o vento obedece? Né? Aí Jesus vira para eles: por que sois tão tímidos? Ainda não tendes fé? Jesus pergunta para eles: por que sois tão tímidos? Ainda não tendes fé? Né? Vamos analisar, vamos fazer uma analogia. O barco, os discípulos e Jesus no barco. O que, que faltou para esses discípulos? Hã? Jesus não está na nossa vida? Lógico que está. Não está no nosso barco? Lógico que está. Ele está dormindo ele está dormindo na nossa vida, no nosso caminhar, né? Quando se fala Jesus, existe todo um contexto de apoio na nossa vida para que possamos prosseguir essa jornada nesse mar, né? Nesse mar tempestuoso. Jesus estava lá dormindo. O que faltou para esses discípulos? O que falta para nós? Hã? Confiança. Confiança. Né? Faltou para eles confiança, de confiar o quê? Que o mestre estando ali, jamais nós vamos perecer. Bem, deixa a minha água que vier aí. Mas quando o barco começou a encher de água, o medo chegou. E assim somos nós também.
Às vezes nós vamos indo numa determinada prova até um ponto, e essa prova, quando começa a encher de água, né? Quando o nosso coração começa a encher de dúvida, de temores, aí, né? Vamos lá, vamos acordar o mestre, vamos buscar, tá bom? É errado não ter confiança em determinada circunstância? Não, nós vacilamos na fé. Nós vacilamos, muitas das vezes nós vacilamos. Como foi dito lá atrás, Jesus caiu com a cruz. Precisou ser socorrido. Alguém o ajudou a carregá-lo. E assim somos nós também. Constantemente estamos precisando da misericórdia do Mestre. Viu? Quem aprendeu a virtude da paciência, guarda o coração em paz, pois sabe que tudo é o seu tempo. O tempo é um artista habilidoso que, na transformação interna, o tempo. O tempo não respeita as obras que foram construídas sem o seu concurso. O tempo só respeita aquilo que foi feito com a sua ajuda. Uhum. Bacana, né? Não precisamos correr, não. Mas precisamos estar caminhando. O tempo vai nos mostrando os caminhos que nós precisamos seguir. Né? Às vezes nós estamos numa viagem e chega lá na frente e tem uma bifurcação. E a nossa velocidade é tanta, às vezes, com o carro, que nós não prestamos atenção na placa indicativa. E erramos o caminho. Assim também é na nossa vida espiritual. Agora, se nós formos numa velocidade, prestando atenção nas placas, nas informações, nós estamos sempre indo bem, procurando sempre o caminho certo. Né? Então, o tempo é o artífice, né, dessas obras de mudança na nossa vida. Outro ponto importante, em nenhum ponto dos evangelhos, nós vemos que Jesus correu, não? Mesmo quando ele teve a notícia que Lázaro, seu grande amigo, estava enfermo, ele não correu. Né? Jesus sempre caminhou. Jesus, o seu amigo Lázaro está gravemente enfermo. Ele voltou lá depois de 3 dias. Jesus nunca correu. Né? Não precisamos querer montar uma proposta de mudança do dia para a noite, não. Mas que haja em nós mudança, que haja em nós modificações. Porque a verdadeira felicidade se faz através, como foi dito lá atrás na palestra, da libertação do nosso espírito. Libertação do quê? Libertação porque o jugo do Senhor é leve. Libertação para que possamos entender, possamos interagir com o alto, né? Com toda a fé, com toda a confiança, com toda a destreza da nossa fé raciocinada. Né? Tudo vale a pena. Tudo vale a pena. É trabalhoso e vale a pena. Eu esforço por alguém que às vezes não consegue enxergar ainda a grande oportunidade da mudança. Mas eu fiz a minha parte, aceitando ou não o que fiz ao meu semelhante, irá voltar para mim em bênçãos. Olha, estamos falando novamente do próximo, da perseverança, do amor, né? Tudo vale a pena. Ah, eu vou desistir de tudo, eu vou abandonar tudo, não tem jeito, essa pessoa não muda. Calma, calma. Vamos procurar trabalhar um pouquinho mais. Lógico, nós não vamos ficar subjugado à agressão, à violência. Não, não precisa. Mas tem coisas que uma fraqueza, a pessoa às vezes não age da forma que nós gostaríamos que ela agisse. Nós temos que procurar, né, a resignação, a benevolência, né, e esperar. E buscando, né, que essa pessoa um dia venha se modificar. Porque se ela está no nosso caminho, algum motivo existe. Não é? Agora, né, tem as buscas erradas, não é? Tudo nos foi informado que não daria certo. Não é?
E de repente nós abraçamos uma causa e que hoje nós não estamos conseguindo resolver essa causa ou suportar essa situação. Aí, buscar a intuição, orar a Deus e pedir a luz do entendimento para que possa ser esclarecido o melhor caminho. Agora, servir de pancada, de forma nenhuma, né? De forma nenhuma. Tudo a seu tempo, tudo a seu tempo. Relacionar-se, irmãos, tem um preço. É impossível relacionar-se sem ter que perdoar ou ser perdoado. Muitos não aceitam receber a bênção do perdão, achando-se imune ao fator humano do erro. Todos nós erramos, todos. Ninguém vive sem perdão. Será que nunca nós erramos? Hã? Então, é uma via de mão dupla. Estamos perdoando para ser perdoado. Né? É isso? Então, é uma via de mão dupla. Nós vamos perdoando, vamos sendo perdoados. E assim nós vamos sendo moldados. Somos moldados em Jesus. Perdoando, sendo perdoado. Errando e buscando o acerto. Só assim entendemos, né, a máxima de Jesus: amar ao próximo como a ti mesmo. Qual o pior de todos os vícios? Qual o pior de todos os vícios? De tudo isso que nós estamos, na verdade, aqui abordando juntos, qual o pior de todos os vícios? Né? Inerente ao ser humano, qual impossível de ser erradicado? Muitas e muitas encarnações são precisas. O egoísmo. Né? Egoísmo. Então nós vamos encerrar aqui nosso encontro, né? Agradecendo a Deus. Aqui uma oração que nós trouxemos do livro Alguém Me Tocou. Inclusive o livro está aqui, ó. Né? José Carlos de Lucas, são boas literaturas. Amigo Jesus, eu quero segui-lo. Sei que a sua estrada se chama amor e que dela muitas vezes eu me afasto. O mal que faço ao outro, faço a mim mesmo. Confesso que, frequentemente, eu me afasto da sua cruz, acreditando que sofrerei o que você sofreu. Mas o que não percebo é que estou sofrendo hoje exatamente por não ter aceitado a cruz que você me pediu para tomar. Não crucifiquei o meu egoísmo, feri o próximo e agora me vejo ferido também. Não crucifiquei os meus interesses pessoais, quando esses foram capazes de machucar meu semelhante. E hoje vejo os pregos do sofrimento em minha própria vida. Percebi que tomar a sua cruz é também um gesto de amor. Mais amor eu vou sentir. Ajude-me, Cristo amigo, a sentir a sua presença ao meu lado. Todas as vezes que eu tiver de decidir entre o amor e o ódio, entre a caridade e a indiferença, entre o perdão e a mágoa, entre o afeto e a frieza, que o seu amor me toque, que a sua paz me abençoe, que a sua cruz me sinalize o caminho da minha libertação. Que assim seja.